a Lazy? Cadê a Lazy? Quem? A Lazy. É, ela falou que é dele. Ela falou que tinha um compromisso de 7 horas. Ela falou que o bagulho. Só isso. Ela falou que. Ai, a mina tá em pé aqui. Que pizza, mano? A pizza é pra mim. Mas pediram pizza? Come o cu do Meicote. Gente, chegar 30 mil pessoas na live, a gente vai comer o cu dele com o microfone. Sem vaselina ainda. É rápido, né, amiga? É comida ou é gente? Amor, eu não sou muito de falar, não. Meu negócio é fazer. Fazer o quê? Mas eu quero. Quem é Emily? Vai vir a Emily? Vai vir a Emily? Ô, Vini, tu pediu nos Adelivery, mano? Já pedi, já chegou faz tempo. Quero ter não, pede mais bagulho de suco, bagulho assim, Guaraná. Ih, posso falar aqui? Vai ter mais bagulho, né? Bebê, isso aí tem a passo mal. O seu bebê, isso daí até a passo mal. E aí, gente, o que vocês querem ver hoje, hein? Aí só levantar a tampa assim. Entendeu? Só fazer xixi lá. Aí. Como fala merda? Para de gritar, vagabunda! Não para, não! Não, mas eu. Viu? Então ele não falou pra mim, falou pra tu aquela hora. É, deve ser, né? Não liga não, que o chat é assim mesmo, daqui a pouco... Mas você acha que eu ligo? Oxi, a minha cara é preocupada. Vagabunda. Amiga, você não ia fumar? Eu sou vagabunda. Vai, faz a fila. Me xinga que eu gosto, eu fico com tesão, hein? Daqui a pouco eu fico com tesão. Vagabunda, eu sou mesmo. Ô, na... Eu gosto de xingar de marrom salão. Para de gritar, bagulho. Não tem salto lá, não. Depende. Abaixa a guarda. Esses caras aí. À frente pela primeira vez. Aqui quem manda no chat. Sem avisa. Fala nada. Pega tudo, olha. Bó, bó, bó. Quer que ponha a cabecinha pra ela? Caralho, tá chegando gente. Tá chegando. Vai, vai da fila. Vem uma de casa. Vem. Você quer que eu ponha a cabecinha? Aí eu bati na cabeça. Você pode olhar. Aí eu tipo assim. É minha. Ai, às vezes eu não tô aguentando. Dois segundos. Mesmo que eu não aguentando, o deck fica. Mas o pessoal gosta de fazer. Mas tipo assim, deve ser de raça. Aí, acho que ela deve gostar muito do negócio. Acho que eu nunca fui tão venerável que ele pode. Mineirinha, mostra o peitinho. Mineirinha, fala onde ele vai achar esse peitinho. Exame, aqui tá tudo liberado. Mostra. Eu morri, eu tô sabendo, eu tô todo céu. Decepção incrível, meu irmão. Tô esse apartamento vai ser esquecido. Minha mãe, quando as coleguinhas pedem pra se marear e cantar uma música e mandar um salve pra dona Nazaré. Aí, ô, Silmar. Conhece, Silmara? Tá falando pra tu cantar aí. Sabe cantar mesmo? O pessoal fala. Ela faz tudo. Ela aí, aí, aí. Ela vai cantar aqui, mano. Não vou cantar nada. Não, canta aí buscando. Meu amor, eu sei só tocar de... Ó, só o DJ, tá? Que isso, gente? Que isso? DJ, deixa o Micote. Cala a boca. Ela tá muito cheirosa aqui. Pô, estão chamando a Sammy. Ela é boa, acabou. Vai, Sammy, dá uma voltinha. As meninas nem se apresentaram. Eu também fico no lado de dentro. Aí a gente dá só um. Aí, ó, que é doido. Só faltou você, né? Oi. Um beijo. Escolhe, eu falo. O aniversário do Lúcio de hoje. Ela recua pra dois beijos, rapaz. Ela é paulistinha. Eu não tenho peito, amiga. Eu não tenho peito. Quando dá ruim, o peito não tem. Eu sou a única despeitada, gente. Pra visitar em promoção, hein? Aproveitem. Não, é muito meiguinho. Vou sortear alguém lá pra fazer uma chamada de vídeo comigo depois. Não, só o jeito dela falar, tá ligado? É como
meio. As meninas que chegaram, se apresenta aqui no meio. Levanta, pega levanta, o meio, fala seu nome, sua idade, porque você e meu tá CEP. Aqui. E dia, uma qualidade. Gente, tudo bem? Eu sou a Bimegia. Eu tenho 23 anos. Sua qualidade, amiga? E não para. Eu sou uma ótima boqueteira. Boa qualidade? Eu sou uma ótima boqueteira. Parabéns, Carol. Tipo assim, aquele sinistro. Caralho! Olha o meu! Ponta-cabeça na cama. Na ponta do pé, tu deixa assim! Ah, então tipo assim, tua qualidade é boqueteira, tua idade, tu viu bagulho. Não, é calor. É que isso aí, realmente, é isso aí que chama mais atenção mesmo. Também só pensei, já não lembro a idade do meu nome. Esse foi o ponto principal, cara. Esse nome do tudo. Lembra o nome. Vai deixar a menina pé levanta, daqui a pouco o próximo é tu. O que é isso? Tirar a felicidade do papai só que você tá. Nada, acho que a menina foi tão feliz. Cavaleiro. Minha felicidade é mais que junto. Porra, eu nunca fiquei tão feliz perto desses caras. Tá ficando gostoso. Toca DJ na live. Eita, o Eduardo que é o DJ da Mineirinha. Eu falei, amigo, o Maycod me falou pra vir safada. Aí eu falei, tá bom. É, agora você se apresenta. Ah, fala seu nome. Que mais? Idade, uma qualidade e onde você. É, de onde você veio? Eu sou a Damiana, tenho 24, quase 25 anos. E qual era a outra pergunta? Qualidade. Qualidade. A morar, eu moro no Salve, Rio. Salve, rapaziada. Atualmente, estou organizando uma rinha de anões. Anão bolsonarista e anão petista. Anão ateu e anão evangélico. Anão do Xandão e anão do Elon Musk. Bagulho de anão, meus amigos, de Bolsonaro, Lula, vai se fuder. Uma delícia dessa falando, vocês... Falando de... Faz uma pergunta perversa, um bagulho tipo assim, pra ficar gostoso o clima lá. É, 22 é Bolsonaro, rapaziada, 2026. Ele ainda fica nessa. Fazem perguntas aí. Passaram a visão do anão aí, velho. Passaram a visão do anão aí. Conhece o Pistolinha? Conheço. Ali! Tem que conhecer o outro amigo, o Jefão. Ele vai vir no domingo e vai chegar. Ó, um monte de gente falando 22 aqui. Uma pergunta aí, ó. Eu vi uma pergunta, ó. Cosmo e Dória. Já passou aqui. Aí, ó, uma pergunta. Quem é que não tá com a menina? Não, calma aí, mano. Falta a qualidade da mina, mano. Qual a sua qualidade, Lorin? Depende, né? Depende. Qualidade sexual, fala de novo. Que tu é profissional? O que, que tu se acha profissional? Ela falou acho que é boqueteira. Que é aí, Lorin. Valeu! Uma pra esquerda, uma pra direita. O bolsonarista. Não, não é isso, mano. Vai, ó. Apareceu uma pergunta. A pergunta: cospe ou engole? Engole. Depende. Pergunta pra todas. Vai, você, Neycote. Ela quer alguma coisa. O homem tá sabendo de alguma coisa. Pergunta pra todas as meninas. Pode lá chegar, mano. É, ela falou que tá. Vai, a Lulu. Opa, deixa o Mano Oclin se apresentar aí. Qual foi o chat da UFE? Tô cagado eu? Ela tá cagado não. Nesses três dias vai fazer desgraças nessa casa. Lulu! Como você tá ligado? Cheio de gostosa na casa e o segurança cheirando pó escondido, cara tá. Fala visão de segurança. Tropa! Segurança só tá vendo os comentários de vocês, ó. Eles deram. Eles deu um tiro no. Eles deu um tiro no lado. Cuidado! Ah, deixa o Acrim se apresentar, mano. Vai, claro. Tropa, meu nome é João Pedro, meu vulgo aí é Oclin, como vocês sabem, que ele speak, e eu vou ter que jogar uma rajada no normal. Ai, abaixa ele, segura. Aí você tem alguma coisa mais assim, rosto, peito. Calma aí, pô, que eles são. Nem na boquinha, eu posso dizer. Na boquinha, tu não gosta, então.
Prefiro não. E você? Ela gosta onde? Calma aí, ela gosta onde? Peito, rosto. Ela engole. Engole. Não, calma aí, calma aí, calma aí. Ela é uma retinha, né? Que eu não vou fazer nada. Mas é bem também da cara do peito. É uma delícia. Ela tem o seu momento, né? Tem que ter, tem que ter. Vai, a Brenda. E olha a 43, cara. Seu quê? Gente, eu gosto de cuspir. E fazer aquela cena. Eu gosto de cuspir, dá uma risadinha. Isso. Mas cada um tem sua coisa. Mas dentro, tu gosta dentro? Tu joga dentro ou não? Ela gosta dentro. Eu gosto de gosta dentro. Ah, entendi. Vai, meu amor. Vai, Beguição. Vai, aí, mano. Caralho, esse outro tem pizza, mano. Por culpa das suas lives, estou comendo a minha avó. O problema é que essa porra é MT funda. Caralho, o moleque tá comendo a avó dele, filho. Só pérolas. Você, amiga, eu dependo da situação. Se eu tô fora de casa, eu não posso me sujar em Google. E se eu tô em casa, eu tomo banho. Oh! Oh! E ela ainda é profissional! Ela é profissional! Ela é profissional! Ela é profissional! Agora eu acabei de crer. Ela ficou respondendo. Papo reto, eu fico todo me tremendo. Calma, Carol. Gente, deixa o povo ouvir. Carol? Eu prefiro engolir. Agora nós homens aqui, onde nós gostamos de jogar? Eu gosto de jogar dentro do bocão. Não, escolhe um lugar, mano. Ele